Eu acho que é muito essa mescla, né, Lu? Eu acho que a gente pensar na idade da Argentina, é a gente pensar muito 2026. É um problema, eu brinco que é o um problema da Argentina do futuro, né? Que ela vai ter que desenhar e pensar nessas peças ao longo. Mas hoje, quando a gente fala em Copa América, olha a idade que o Messi foi campeão do mundo, né? Ganhando bola de ouro e tudo mais. Então, a gente precisa respeitar uma seleção que, com o treinador que tem feito história e tem conquistado tudo que tem pela frente. E os meninos que estão chegando, o momento que o Lautaro vive é maravilhoso. O momento que o Julián Álvarez, de tudo que já conquistou, poucos jogadores aí, Cafu e Dida, conquistaram tantas, né, competições aí, como um jogador de 24 anos, né, que é um dos caras ali que está crescendo dentro do Manchester City. E por outro lado, também dá um destaque, porque para mim o que o Davis fez no Canadá, ali principalmente no primeiro tempo, com dois cruzamentos super importantes ali aos 9 e aos 30 minutos, com o perigo de gol. Então, assim, eu esperava mais da Argentina, principalmente no primeiro tempo, pensando em meio campo. E eu acho que o perigo da idade talvez está na marcação, na volta ali de que a gente não vê o time voltando para querer marcar, mesmo porque talvez não tenha um físico para essa continuidade. E eu concordo com a Milho que a gente fala em relação à Marta. Mas lembrando ali que na Copa do Mundo, a Marta não treinava no início, estava treinando de forma separada, em recuperação. Então, assim, ainda tinha aquela desculpa. Nesse momento, agora a gente vai ver pensando em Olimpíada, Mili, se realmente a Marta vai ser usada com esse respeito todo, porque agora ela está marcando o gol, né, em amistoso antes. Então, vamos ver como que a seleção vai se preparar para isso. E nessa média de idade de Argentina, gente, é 11 ali dos 26 são maiores ali, mais do que 30 anos, enquanto no Brasil a gente tem 5 dos 26. Então o Brasil já está fazendo, né, trazendo esses jovens, apostando na convocação do próprio Ian Couto, do Savinho, do Beraldo. Então, assim, é um Dorival que tirou muitas das peças aí da Copa do Mundo para tentar fazer diferente, e uma Argentina que persiste. Então, acho que uma Argentina que vai ter ainda talvez um probleminha no futuro. Mas agora é um time a ser batido, e depois do Brasil, que eu acho que é o grupo mais forte que a gente tem ali, até em questão financeira também. A Argentina é o segundo grupo ali, né? O grupo A é o mais difícil, pensando ali em jogadores, em equipes que a gente tem ali ao longo da competição. Mas muito cedo ainda para falar, Lu. Eu acho que sempre tem umas zebrinhas. A Argentina é difícil começar vencendo. Dessa vez, vai que o negócio se inverte. Pois é, e a Argentina, aliás, não tem um histórico de começar vencendo competições, né? Exato. Nas últimas Copas Américas foi assim, na Copa do Mundo também. Dessa vez conseguiu. Quem sabe é a zebra, né? Quem sabe também é nossa chance de derrubar esse favoritismo da Argentina. Mas já que a gente está falando dessa badalada Argentina, vamos ver também quem são os oponentes. Afinal, essa Copa América tem 16 participantes, outras equipes também podem chegar ao título. Vamos ver o grupo, né, os grupos nas telas aí, porque quero discutir com vocês quem são os favoritos, quem são as possibilidades de surpresas, zebras. Olha lá, vamos lá. No grupo A tem Argentina e Canadá, que começaram hoje, né, fizeram a estreia, Chile e Peru. Chile, que apesar de ser muito tradicional, não vem bem nas eliminatórias, não está nem na faixa de classificação para a Copa do Mundo neste momento, o que é um baita esforço, né? Porque para não classificar para essa Copa, vai ter que se esforçar muito. No grupo B temos Equador, Jamaica, México e Venezuela. Venezuela, que é um time que nunca conquistou a Copa América, mas que vem num bom momento. A Venezuela, ela vem surpreendendo como quarta colocada aí nas eliminatórias. Teve boas atuações contra o Chile, também contra o Brasil. E tem alguns jogadores conhecidos aí, né? Savarino do Botafogo, Grêmio o Soteldo do Grêmio, enfim. Tem uma Venezuela aí. No grupo C, que é um grupo também que está sendo falado, porque tem Bolívia, Estados Unidos, que vem fazendo um bom trabalho, Panamá e Uruguai, que vem sendo considerado uma grande força, e o Uruguai do Marcelo Bielsa, que também vem num trabalho de renovação, mas já mais consolidado, que inclusive venceu a Argentina em La Bombonera, impôs a única derrota para a Argentina desde a Copa do Mundo. E o grupo D, que é o nosso, Brasil, Colômbia, Costa Rica e Paraguai. A Colômbia também vem fazendo bom trabalho, inclusive venceu o Brasil, ainda de Fernando Diniz. Ô, Mili, olhando para esses grupos aqui, quem que você apontaria como os bambambãs, assim, os grandes favoritos, ou um time só, como você quiser? Olha, tem que colocar a Argentina, né? Campeã do mundo, sul-americana, ganhou de todos esses europeus que acham que a Eurocopa é igual à Copa do Mundo, né? Mas não é, né? Porque a campeã é a Argentina, vem daqui. Então a Argentina tá lá. Eu acho que Brasil, por respeito à camisa e por dever histórico, a gente tem que colocar.
Agora, tirando esses dois, eu coloco Colômbia, porque é um time que cresce demais, vem crescendo muito, é um futebol irreverente, alegre, ofensivo e, ao mesmo tempo, sólido. E eu vou colocar o Uruguai pelo seguinte, gente. O Uruguai, do Bielsa, né? O Bielsa, ele é o Diniz em 2022. Joga bonito e não ganha nada, né? Mas não o Diniz, não. O Diniz depois ganhou. Mas o Bielsa é o Diniz de 2022. Uma hora ganha. Por que não agora, né? O Uruguai é um time que é bacana de ver jogar. Eu acho um dos uniformes mais bonitos do mundo. É sempre muito bonito ver o Uruguai jogar. Então, esses quatro, eu olharia para esses quatro. Agora, tem um detalhe: os Estados Unidos, como país sede, quando os Estados Unidos sediam, eles vão muito bem. Eles não vão bem quando eles não sediam. Quando eles sediam, eles se preparam. É um time que encrencou para cima do Brasil no amistoso, né? Então, eu colocaria um quinto time nos Estados Unidos. Muito bem, muito boas opções aí que a Milha apresentou. Ó, para alegria da Alice, acabou agora Palmeiras e Bragantino, 2-1, hein, Alice? Não deu para chegar à liderança, mas está ali na cola. Daqui a pouco falamos sobre isso. Quero sua opinião primeiro sobre esses grupos. Tem algum grupo da morte, algum grupo que é mais complicado ali de passar, de se classificar? Eu não acho que o grupo da morte é difícil, porque entre os 16, você tem na prática, com assim, sendo muito generosa, quatro seleções assim, realmente que a gente possa chamar de favoritas ou com grandes chances. Sempre pode ter uma zebra, né? Não dá para dizer que a gente esperava o Chile campeão no ano que foi campeão, justamente nos Estados Unidos, né? Um time forte, mas quando a gente fala em favorito, a gente pensa no Brasil, na Argentina. Né, na Colômbia e no Uruguai. Eu estou com a Milha, eu acho que esses são os quatro. Vou ficar torcendo para o Uruguai tá mais parecido com o Bielsa. O Bielsa está mais parecido com o Diniz de 2024. Que aí a gente tira o Uruguai do nosso caminho, entendeu? A gente fica, elimina um Não pode grande ser o de problema. 2023, tem que ser o de 2024, né, É, Alice? de 2023 a gente não quer. A gente passa longe, né? Enquanto ele estiver treinando o Uruguai. E o Uruguai tem um outro adversário fortíssimo na Copa América, que é o mal-olhado de toda a torcida do Flamengo, né? Milhões e milhões, dezenas de milhões de pessoas torcendo para o Uruguai ser eliminado o quanto antes, para que o Flamengo possa ter o seu meio-campo de volta, né? Conseguiu hoje vencer ali no último minuto, mesmo sem o meio-campo estrelado, mas é um time certamente está fazendo muita falta. Eu continuo achando que Brasil e Argentina são os grandes favoritos, com Colômbia e Uruguai pelo caminho. Depende, né, um pouco aí de quem se classificar em primeiro, em segundo, como é que vai ser esse cruzamento. É sempre possível que um desses times não consiga se classificar em primeiro e aí dê um embate grande já nas quartas de final. Então, eu acho que sempre pode aparecer uma zebra, mas não tem grupo da morte porque tem muitas seleções bem mais, né, frágeis, e as seleções que vêm da CONCACAF, né, que não tem a mesma força de algumas seleções por aqui. Então, como você disse, Luísa, quem tá mal nas eliminatórias esse ano, quem tá correndo risco de ficar fora da Copa, tá muito mal, né? Tem um colega lá do Sport TV que fala: para essa Copa só não vai quem já morreu, porque assim vai classificar todo mundo. Então, não vejo um grupo da morte, acho que vai ficar, e o Brasil vai depender muito da capacidade do Dorival de transformar o que ele tem de talento num time, né? A Argentina já é um time, até porque está junto há muito tempo. E o Dorival, por toda a incompetência da CBF, está meio que começando o ciclo, né, dele a Vera agora, já dentro do torneio. Então, é uma pena porque a gente podia estar tá um ano e meio construindo uma seleção, né? Mas não estamos. Então, eu continuo achando que pode ficar aí entre esses quatro com uma zebra. Mas eu, assim, nos Estados Unidos, eu acho que pode ter uma força para se arrastar até uma semifinal, mas acho que mais que isso, muito difícil. Olha, um palpite interessante, hein? Seria interessante os donos da casa, apesar de a Copa América ser algo nosso, né? Eles estão meio intrusos ali, mas seria interessante de qualquer forma. Yara, para você, favoritos, zebras, grupo da morte, como é que você está vendo essa divisão aqui da Copa América? Brasil e Argentina, graças a Deus, só numa possível decisão, que a gente faz diferente do que a gente fez na última final, que foi muito, foi vergonhosa. Vou escolher, já que vocês estão falando meio que de Diniz isso, é melhor a gente escolher o Brasil da Copa do Mundo de 2002, né? A gente precisa voltar um pouquinho no tempo, porque aí eu acho que melhoraria um pouquinho pra Bastante, gente. uns mais de 20 anos só.
Eu não voltaria nem em 2019, eu já irei lá em 2002 de uma vez para a gente recuperar grandes ídolos, grandes craques aí que de fato fizeram parte da nossa história do futebol brasileiro. Eu acho que Uruguai e Argentina, a busca desse 16º título, é inevitável a gente falar que são os dois grandes favoritos aí fora o Brasil. Lógico que a Colômbia também, aí pelo Luis Díaz, também tudo que está acontecendo. Acho que a Colômbia tem crescido, a gente tem visto um protagonismo maior, mas eu acredito muito numa seleção brasileira rejuvenescida. Sabe, eu acho que a gente tem um momento muito bom de um Vinícius Júnior que vem com moral, candidato ao Bola de Ouro. Eu acho que tudo depende de como o Brasil vai nesses primeiros jogos, de retomar a confiança, de como vai aguentar a pressão, porque o Brasil entra muito pressionado, precisa de um resultado, precisa mostrar, né, a bola. Que é o que a gente quer ver, quatro linhas, o que que está acontecendo ali. Então, eu acredito que o grupo do Brasil seja o grupo mais difícil, até porque eu estava lendo aqui, 40% do valor da competição dos jogadores aí se contar, 40% está no valor dos jogadores do Brasil. Né? Então, assim, a gente tem um elenco muito valioso quando a gente pega peça por peça de quem está fazendo parte. Então, é meio que uma obrigação do Brasil fazer bonito. E a gente não pode decepcionar dessa vez. Eu falo que a maior frustração que eu tenho foi o que a seleção brasileira feminina fez na Copa do Mundo. Pela pressão, pelo momento, pelo que a gente precisava entregar. E eu acho que a masculina hoje vem pressionada também e precisa mostrar para o povo que, olha, somos ainda o país do futebol. Porque a gente, do jeito que está andando nas últimas carruagens aí, está difícil da gente ver o carinho das pessoas acompanhando o futebol. Eu sinto falta do brasileiro torcendo pela seleção. E eu acho que a gente precisa retomar isso. E tem que ser logo. É, tá difícil. Estamos falando sobre isso há alguns anos, né, e não conseguimos, né? Aliás, ainda estamos bem distantes. Vamos falar sobre seleção brasileira daqui a pouquinho. Antes disso, só quero saber para vocês quem serão os craques ou craque da Copa América. Vamos ver aí na tela quais são as possibilidades. Temos muitos bons jogadores aí, ó. Argentina tem um bom trio. Lionel Messi dispensa comentários. Di Maria se aposentando da seleção. E Dibu Martínez eleito melhor goleiro da última Copa do Mundo. O Chile tem o veterano Alex Sanches, de 35 anos. Equador tem o Moisés Caicedo, meio-campista do Chelsea. Os Estados Unidos tem o Pulisic, que inclusive fez gol no empate contra o Brasil no último jogo. E Uruguai, hein? Não vamos destacar Suárez, não, é a nova geração. Darwin Núñez, centroavante, destaque do Liverpool, que está sempre em evolução. Federico, não podia perder essa piada, gente. Federico Valverde, do Real Madrid. E no Brasil, temos a nova geração, Rodrigo Endrick e Vinícius Júnior, do Real Madrid. Esse trio. Na Colômbia, o Luis Díaz, ponta do Liverpool, que inclusive está interessando ao Barcelona. Temos aí uma geração que está se despedindo, né, Miri? Tem Alex Sanches já veterano, tem Di Maria, tem Lionel Messi, tem uma galera aí que tá, que pode ser a última dança, o último tango desses jogadores. Para você, quem será assim o craque da Copa América? Então, eu acho que faltou um aí. Faltou o Kendry Páez Diga. do Equador. Muito bem Eu tô. lembrado. O Um Kendry Páez é fenômeno. um fenômeno. É do Chelsea já, né? Ainda não foi porque ele não tem idade para ir. Ele vai daqui um ano e meio ou dois. É muito jovem, tem 16 anos e pouco. É um fenômeno. Então, eu acho que a gente tem vários candidatos, assim. Como eu estou apostando muito na Colômbia, eu ficaria com o Díaz. Eu realmente aposto. Porque, assim, seja Messi, pelo que eu vi o Messi jogar hoje, ele vai ser um cara muito importante para a Argentina, mas talvez ele não seja o grande destaque dessa Copa. Eu acho que pode ser alguém que a gente ainda não tenha falado, sabe? Gostaria que fosse alguém diferente. Gostaria que fosse o Díaz. Gostaria que fosse a Colômbia. Gostaria de ver um outro time chegando, chegando assim, sabe? Para brigar mesmo. Agora, duas coisas que eu queria falar. Uma, eu não sei se vocês viram a abertura da. Não viram? Viram o comecinho? Então, gente, tem uma coisa que me assustou. Começou com uma missa. Começou com salmos. Começou com pessoas falando o nome de Jesus, de Deus e amém. Que diabo é isso que está acontecendo no mundo? O que que aconteceu naquela abertura? Gente, eu me senti num episódio de Handmaid's Tale. Eu achei que alguém alguma hora ia falar Blessed be the fruit. Que coisa pavorosa! Pavorosa! Eu fiquei esperando alguém comentar no Twitter, ninguém comentou. Eu amanhã vou pesquisar um pouco sobre isso, porque eu quero entender o que é que aconteceu. Gente, assim, religião não se mistura com nada. Religião é da ordem do privado.
Não adianta enfiar a goela abaixo. Não é assim que acontece. Eu fiquei horrorizada com essa abertura. Horrorizada. E a outra coisa Mili, que eu só queria uma falar é. ressalva. Porque na Champions Feminina também, quando eu fui lá na Espanha, tinham faixas da Palestina dentro do campo e as pessoas entrando e fazendo essa movimentação. Eu lembro de filmar e de questionar qual era o posicionamento político e por que que as pessoas estavam fazendo isso lá em uma abertura FIFA. Então, assim, é uma coisa que está sendo presente em vários momentos de eventos de futebol que não teriam que ter esse viés. Então, assim, é uma coisa realmente a ser questionada, que é um bom ponto que você levantou em relação a isso. Só essa Não, ressalva eu aí, acho que porque eu já vi isso acontecer. é. Eu não lembro disso da abertura, mas as faixas políticas, eu sou a favor. Tudo bem, vamos se manifestar politicamente. O que eu acho uma aberração são essas manifestações religiosas com o mundo nesse lugar que está. É esse apelo religioso misturado à política que faz, por exemplo, o Brasil votar ou pensar em votar uma lei a favor do estupro, que aconteceu agora, gente. Isso aconteceu agora, a gente acabou de passar por isso. Então, isso me arrepiou. Eu realmente me senti num episódio de The Hand, eu achei que era uma brincadeira. Não era. Era real. As pessoas falando salmos antes de uma Copa América. Então, isso precisa ser muito bem pontuado, assim. Não é normal, tá? Não é normal. Agora, outra coisa, eu acho o Brasil, né? A Yara falou e eu concordo com ela, assim. O Brasil não mobiliza como a Argentina. Não mobiliza, porque se a gente pegar o futebol brasileiro, ele é muito melhor do que o argentino hoje. A gente ganha a Libertadores direto. A gente vai para as finais um contra o outro. A Argentina, não. Agora, em matéria de Nossos seleção, a jogadores são Argentina mais está muito. valiosos, né? Também. Os clubes têm mais Exato. sucesso, os jogadores valem mais, sim. Exato. Agora, nas seleções, não. A Argentina é muito melhor. Então, tem alguma coisa acontecendo aí. Alguma coisa que o Brasil, a nível nacional, está fazendo de errado, né? E a Argentina está fazendo de certo.